No vídeo de hoje você vai conferir mais 10 músicas que são regravações e você provavelmente não sabia. Mas antes de começar, já deixa o seu like, se inscreve no canal e ative o sininho de notificações. Este é o canal K-Star Hits. Seja bem-vindo e se prepara que o vídeo vai começar. Desde sua criação em 1968 na Escócia, a banda Nazaré trilhou uma trajetória de sucesso, marcando os anos 70 com uma série de hits. O ponto alto desta jornada veio com o álbum Hair of the Dog, em 1975, que impulsionou a banda para o cenário internacional. A regravação de Love Hurts com a inconfundível voz de Dan McCafferty não apenas garantiu o sucesso do álbum, como se tornou um dos maiores clássicos do rock, consagrando a banda na história da música. Love Hurts foi gravada a primeira vez em 1960 pela dupla de vocal americana The Everly Brothers, mas não chegou a ser lançada como single, nem mesmo como lado B. Love hurts, love scars, love No ano seguinte, em 1961, o lendário cantor Roy Orbison gravou sua própria versão de Love Hurts, mas ela só teve uma veiculação significativa na Austrália, onde alcançou as primeiras 5 posições nas rádios locais. Love hurts, love scars, love hurts, love hurts. Love Hurts é um exemplo clássico de como uma canção pode transcender a sua versão original e se tornar um hit mundial. A música alcançou o topo das paradas em diversos países e se tornou o maior sucesso da carreira do Nazaré. E aqui vai uma música bônus muito famosa que também foi originalmente gravada pelos Everly Brothers em 1961. I'll never let you see the way my sorrow and pain. I'll do my crying in the rain. Crying in the Rain foi composta por Howard Greenfield e Carole King e regravada por muitos outros artistas. I'm never gonna let you see the way my broken heart is hurting me. I've got my pride and it's so hard to hide all the sorrow and pain. I'll do my crying in the rain. Mas sem dúvida a versão mais conhecida foi a lançada em 1989 pela banda norueguesa a-ha. I'll never let you see the way my sorrow and pain. I'll do my crying in the rain. Crying in the Rain foi o último single do a-ha a chegar ao top 40 em uma parada da Billboard até o momento, alcançando a 26ª posição. Essa versão fez mais sucesso comercialmente em outros países, alcançando o 1º lugar na Noruega, o 6º na Alemanha e o 13º no Reino Unido. Devido ao sucesso de Crying in the Rain, o a-ha acabou criando uma relação de amizade com os Everly Brothers, que presentearam os integrantes do a-ha com guitarras que são usadas por eles até hoje. I'll do my crying in the rain. Bette Davis Eyes, lançada em 1981, é mais do que apenas uma canção. É um ícone da música pop dos anos 80. Popularizada pela voz inconfundível de Kim Carnes, a música se tornou um fenômeno mundial, conquistando o topo das paradas e marcando gerações.
Jackie DeShannon, por ser uma das compositoras, foi a primeira a gravar Bette Davis Eyes. A gravação original, incluída em seu álbum de 1975, apresenta uma interpretação mais suave que lembra um pouco as músicas da Broadway, em contraste com a versão explosiva de King Carnes. Her hair is hollow gold. Her lips are sweet, surprise. And she'll tease you, she'll unleash you all the better. A regravação de King Carnes passou 9 semanas consecutivas em primeiro lugar na parada da Billboard, tornando-se o maior sucesso de 1981. O título da canção faz referência à lendária atriz Bette Davis, conhecida pelas suas interpretações impecáveis e considerada uma das atrizes mais importantes do cinema. Seus olhos sempre chamaram atenção por serem grandes e muito expressivos. Era possível saber exatamente a emoção que Davis queria transmitir, uma vez que seus olhos falavam por si só. Bette Davis escreveu uma carta para King Carnes e também para as compositoras Jackie DeShannon e Donna Wise, agradecendo por fazer dela uma lembrança de sucesso nos tempos modernos. Davis também enviou rosas quando a música ganhou o Grammy de melhor canção do ano em 1982. Lançada em 1965 pela dupla americana Righteous Brothers, Unchained Melody é uma das canções mais bonitas e românticas da história da música. A combinação das vozes de Bill Medley e Bobby Hatfield criou uma sonoridade única e cheia de nuances, equilibrando momentos de delicadeza com uma crescente explosão emocional no final. A história da canção começa 10 anos antes, em 1955, quando foi composta para fazer parte da trilha sonora do filme Unchained, por isso foi chamada de Unchained Melody. No filme, o ator e cantor americano Todd Duncan cantou a música e sua performance foi indicada ao Oscar. Oh, my love, my darling, time goes by so slowly. Ainda em 1955, o músico, compositor e maestro americano Les Baxter lançou a primeira gravação de Unchained Melody, alcançando o top 10 nas paradas de sucesso. E uma curiosidade, essa é a única versão que faz qualquer referência ao título da música. Unchain me, unchain me, unchain. Houve inúmeras versões naquele mesmo ano, entre elas as dos cantores Al Hibbler, Roy Hamilton e June Valley. Oh, my love, my darling, I've hungered For your touch, alone, lonely time. Time goes by so slowly and Elvis Presley e The Platters também fizeram suas versões de Unchained Melody. Oh, my love, my darling, I've hungered for your touch. Oh, my love, my darling. De longe, a versão mais diferente veio de um grupo de doo-wop do Brooklyn chamado Vito and the Salutations. Executada em ritmo acelerado, foi uma atualização bastante inovadora do antigo padrão. Esta versão alcançou a posição 66 nas paradas pop no final de 1963 e fez muito sucesso em Nova York.
Unchained Melody é uma das canções mais regravadas do século XX, com cerca de 500 versões em vários idiomas, mas sem dúvida a interpretação mais importante e duradoura é dos Righteous Brothers, que chegou a alcançar o topo das paradas de sucesso em diversos países. A versão deles ganhou ainda mais destaque com a utilização na trilha sonora do mega sucesso Ghost do Outro Lado da Vida, onde a famosa cena protagonizada por Patrick Swayze e Demi Moore ao som da música se tornou um dos momentos mais românticos e inesquecíveis do cinema. I can reach the stars, I pull one down. Change the World foi um dos pontos altos da carreira solo do guitarrista, cantor e compositor britânico Eric Clapton. A canção foi produzida em 1996 com a colaboração do produtor musical Babyface para a trilha sonora do filme Fenômeno. A primeira gravação de Change the World foi feita pela cantora e compositora americana Wynonna Judd em fevereiro de 1996, apenas 5 meses antes da versão de Eric Clapton. Antes de sua carreira solo, Wynonna fez sucesso ao lado de sua mãe, Naomi Judd, na dupla The Judds, uma das mais bem-sucedidas da música country norte-americana, ganhadoras de 5 Grammys nos anos 80. Tell me about the good old days. Apesar do seu grande potencial, a versão de Wynonna Judd não foi lançada como single. If I reach the stars, go on down for you. Change the world. I would be the sunlight in your universe. A regravação de Eric Clapton alcançou o topo das paradas em 20 países e chegou a liderar as paradas comerciais no Canadá e Estados Unidos, além de ter sido seu sexto e último hit top 10 na lista da Billboard. Eric Clapton também fez história na 39ª edição do Grammy, em 1997, com Change the World. A canção ganhou 3 prêmios: Melhor Performance em Vocal Pop Masculina para Clapton, Gravação do Ano dividido com Babyface e Canção do Ano para os compositores. If I could change the world. If we can't solve any problem, then why do we lose so many tears? Every Time You Go Away é uma daquelas músicas que parecem ter sempre existido, de tão enraizada que está em nosso imaginário musical. Lançada em 1985 pelo cantor britânico Paul Young, a canção rapidamente conquistou o mundo e se tornou um dos maiores sucessos românticos dos anos 80. Every time you go away, you take a piece of me with you. A canção foi composta por Daryl Hall, um dos integrantes da dupla americana Hall & Oates, e originalmente gravada por eles mesmos em 1980, mas não chegou a ser lançada como single. Baby, we can't solve any problem. So why do we lose so many tears? Every time you go away, take a piece of me with you. Every Time You Go Away foi responsável por alavancar a carreira solo do cantor Paul Young. Atingiu o primeiro lugar na Billboard, sendo seu único hit número 1 até o momento. No ano que foi lançada, em 1985, Paul Young e Daryl Hall cantaram a música juntos num show em Nova York. I made up my mind.
I Can't Stop Loving You é um dos maiores sucessos do cantor e pianista americano Ray Charles, um marco na história da música soul. Lançada em 1962, a canção cativou o público com sua melodia envolvente e a interpretação emotiva de Ray. A canção foi composta e gravada pelo cantor country americano Don Gibson em 1958 e sua primeira aparição foi como lado B de um hit top 10 intitulado Lonesome Me. Can't get over how she set me free. Oh, lonesome me. Naquela época, I Can't Stop Loving You chegou a atingir o número 81 da lista da Billboard. I can't stop loving you, so I made up my mind. Roy Orbison também gravou uma versão de I Can't Stop Loving You no final de 1960, e assim como a versão original de Don Gibson, ela também foi lançada como lado B de um single. Apesar de não ter alcançado as paradas de sucesso, Roy Orbison trouxe um toque de originalidade à canção, iniciando-a com uma frase diferente em vez do título da música, imprimindo sua inconfundível marca na interpretação. Those happy hours. I can't stop loving you, so I made up my mind. O sucesso estrondoso da versão de Ray Charles levou a canção ao topo das paradas pop por 5 semanas consecutivas e das paradas de R&B por 10 semanas. A conquista lhe rendeu um Grammy de melhor gravação de R&B em 1963 e em 2001 a canção foi imortalizada no Hall da Fama do Grammy. But it's gonna take money, a whole lot of spending money. Ao longo de sua carreira solo, o ex-Beatle George Harrison presenteou seus fãs com diversos álbuns memoráveis. Um dos mais populares foi Cloud9, lançado em 1987. Nesse disco, a faixa Got My Mind Set On You se destacou ao se tornar o seu terceiro single número 1 na parada da Billboard, consolidando ainda mais seu sucesso como artista solo. I got my mind set on you. I got my mind set on you. Got My Mind Set On You foi escrita pelo compositor americano Rudy Clark e gravada em 1962 pelo cantor americano de R&B James Ray, alcançando a posição número 41 na Billboard. It's gonna take money, a lot of spending money. I've got my mind set on you. I've got my mind set on you. George Harrison conseguiu dar um novo fôlego a uma canção dos anos 60, adaptando-a perfeitamente ao som característico da década de 80. A música se tornou tão anos 80 que é praticamente impossível ouvi-la e não ser transportado para aquela época. Nem os móveis da sala conseguem ficar imunes ao ritmo contagiante, como podemos ver no famoso videoclipe que chegou a ser indicado a 3 VMAs da MTV. Set on you. Set on you. Oh yes, wait a minute, Mr. Postman. Wait, Mr. Postman. Please, Mr. Postman é um clássico da dupla americana The Carpenters, formada pelos irmãos Carol e Richard Carpenter. A letra, que fala sobre a ansiedade de esperar por uma carta de amor, ressoa com ouvintes de todas as idades e continua a ser relevante mesmo em uma era digital. Lançada no final de 1974, a canção chegou a alcançar o primeiro lugar nas paradas da Billboard em janeiro de 1975. Mr. Postman. Oh, yeah. Você deve estar pensando agora, mas essa música não tem graça. Todo mundo sabe que a versão original foi gravada pelos Beatles em 1963. Oh yes, wait a minute, Mr. Postman. Wait
Mas a verdade é que Please Mr. Postman dos Beatles também é uma regravação. Please Mr. Postman teve sua origem com o grupo feminino The Marvelettes. Lançada em 1961 pela Motown Records, a canção se tornou a primeira do grupo e da gravadora a alcançar o topo da Billboard. A simplicidade e autenticidade da gravação original, com o acompanhamento da banda The Funk Brothers, incluindo Marvin Gaye na bateria, contribuíram para o sucesso imediato da música. Please Mr. Postman não apenas impulsionou a carreira das Marvelettes, mas também abriu caminho para o sucesso da Motown Records. Oh yes, wait a minute, Mr. Postman. Wait, Mr. Postman. Oh yeah. A versão das Marvelettes fez tanto sucesso que o grupo rapidamente gravou uma continuação no mesmo ano intitulada Twisted Postman, que chegou a alcançar o top 40 das paradas de sucesso. Here comes the postman, a twisting down the avenue. He's got a leg, he's got the mail sack, a twisting down his bed, 'cause he's a Please Mr. Postman é uma das raras canções que conseguiram o incrível feito de chegar 2 vezes ao número 1 nas paradas de sucesso com artistas diferentes. Ela é um exemplo de como uma música pode transcender gerações e estilos musicais. Cada versão da canção deixou sua própria marca na história da música e todas juntas contribuíram para o seu legado duradouro. All the things that we've been through. Lançada em 1989, If You Don't Know Me By Now é uma das músicas mais reconhecidas da banda britânica Simply Red. Com uma produção impecável e a interpretação marcante do carismático vocalista Mickey Hucknall, a canção continua a ser uma das mais tocadas e amadas do repertório da banda, um verdadeiro clássico atemporal. A canção foi originalmente escrita para o trio LaBelle, liderado pela cantora Patti LaBelle, mas elas nunca chegaram a gravá-la. A música então foi ofertada ao grupo Harold Melvin The Blue Notes, um dos mais populares da Filadélfia nos anos 70, que tinha o cantor Ted Pendergrass como vocalista principal. Além do lançamento do single, a canção foi incluída em 1972 no álbum de estreia do grupo. All the things that we've been through. If you don't know, if you don't know. Patti LaBelle mais tarde incluiu a canção como parte de seu repertório de show em 1982, e uma versão ao vivo aparece no seu álbum de 1985. all the things that we've been through. You don't know me right now. If you don't know me right now. If You Don't Know Me By Now se tornou o segundo single do Simply Red a chegar ao topo das paradas americanas, além de ganhar um Grammy. Embora a versão do Simply Red tenha popularizado ainda mais a canção, a original do Harold Melvin The Blue Notes também fez um grande sucesso nas paradas musicais, alcançando o primeiro lugar no ranking de R&B e o terceiro lugar na lista da Billboard. Don't have plans and schemes. Since I Don't Have You, lançada em 1994, faz parte de uma espécie de projeto paralelo do Guns N' Roses, um álbum onde eles exploraram diferentes estilos musicais, fazendo covers de artistas que os influenciaram. Esse disco também marcou uma pausa nos trabalhos de criação de um novo álbum de estúdio original, e também o fim da era clássica da banda. I don't have you.
A canção tem suas raízes no ano de 1958, quando foi gravada a primeira vez pelo grupo americano de Skyliners. Essa versão original, com suas harmonias vocais e instrumentação simples, foi o primeiro single de sucesso do grupo, alcançando a 12ª posição na Billboard em 1959. Além do Guns N' Roses, outros artistas também regravaram Since I Don't Have You. I don't have plans and schemes. I don't have hopes and dreams. I don't have anything. Since I don't have you. Since I Don't Have You é um testemunho da versatilidade e do impacto duradouro do Guns N' Roses. A canção, originalmente no estilo doo-wop, ganhou nova vida nas mãos da banda, demonstrando sua capacidade de reinventar clássicos. Qual dessas músicas você já sabia que era uma regravação? Deixa aqui nos comentários. E se você gostou do vídeo, não esquece de deixar o seu like e compartilha com seus amigos. Bom, eu vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo. Tchau!